Olá a todos, você está no Livros e E-books, eu sou o Carlos e hoje vamos conversar sobre O Inverno do Mundo, que faz parte da trilogia O Século, do Ken Follett, que estamos lendo em um grupo muito bacana lá no Telegram. Nessa saga, o Ken Follett nos leva a uma viagem pelos acontecimentos mais importantes do século XX, através da história de cinco famílias, uma americana, alemã, russa, uma inglesa e uma galesa. E essas famílias tiveram seus destinos entrelaçados, tanto entre si, quanto entrelaçados a fatos e personalidades históricas reais. No primeiro volume, nós conhecemos essas famílias, acompanhamos os primeiros anos do século, né, as mudanças sociais, econômicas, lutas por direitos civis, especialmente das mulheres e dos trabalhadores, Revolução Russa, conflitos territoriais entre países, que terminaram culminando com a sangrenta Primeira Guerra Mundial. E nessa continuação, nós retomamos a odisseia dessas cinco famílias, agora em uma nova geração, que vai se ver envolvida, né, nesse turbilhão social, político, econômico, que começa com a ascensão do Terceiro Reich, na Alemanha, passa pela Guerra Civil Espanhola e chega ao auge com a deflagração da Segunda Guerra Mundial. Esse livro foi publicado em 2012, é o segundo livro da saga, e os personagens do primeiro livro reaparecem nesse, mas agora eles deixam de ser protagonistas para serem apenas coadjuvantes. Eles aparecem pouco, mas o reflexo das personalidades deles nos filhos é bem visível. Embora não seja assim, estritamente necessário a leitura do Queda de Gigantes, né, o primeiro volume, para entender o Inverno do Mundo, porque o autor sempre dá uma pequena pincelada nos personagens, né, no fato que seja importante ali para a apresentação deles, mas eu acredito que o leitor que fizer isso ele vai perder um pouquinho dos detalhes, né, especialmente porque quando a gente acompanha a constituição dessas famílias lá no primeiro volume, a gente acaba apegado a esses personagens, né, o que dá uma atmosfera mais interessante para o livro. A gente se sente mais íntimo dos personagens e mais envolvido nos acontecimentos da vida deles. O Inverno do Mundo começa em 1933, em Berlim, e a jovem Carla von Ulrich, seu irmão, e a gente acompanha a aterrorizante ascensão do nazismo, as ações da Gestapo, as atrocidades que atingiram os alemães, principalmente os que não eram arianos, né, os judeus, os homossexuais, ou que tinham ideologias políticas diferentes do nazismo. E à medida que o fascínio pelo Hitler, e que ele existia, ele tinha uma personalidade muito carismática, conseguiu realmente conquistar a simpatia do povo, e à medida que esse fascínio vai aumentando por toda a Alemanha, inclusive atingindo o irmão da Carla, ela e os pais ficam cada vez mais temerosos do futuro, né, do que pode estar esperando aí o futuro da Alemanha. Enquanto isso, na Inglaterra, da mesma forma, os Camisas Negras, que é um grupo inspirado nos Camisas Pardas do nazismo, que era uma milícia dedicada à destruição, à violência, estavam tendo também bastante destaque. E o Lloyd Williams, que tinha ido à Alemanha com sua mãe, e lá viu a ascensão do nazismo, as ações deles ali na rua, bastante violência, ficou muito preocupado que isso também pudesse acontecer na Inglaterra e resolve lutar contra esse grupo e impedir que o fascismo se fixe na Inglaterra. Lá nos Estados Unidos, numa onda de prosperidade, que depois da queda da Bolsa de 29 e a recuperação do país, duas famílias ricas da cidade, os Dewar e os Peskov. A Daisy Peskov é uma socialite que quer se casar com um bom partido, mas o passado do pai dela, que tem uma fama ali não muito boa, a impede de ter trânsito livre na alta sociedade. Ao mesmo tempo que o seu meio-irmão Greg é um jovem em busca de poder a todo custo. E do outro lado, os irmãos Dewar, Woody e Chuck, são filhos de um senador,
têm brilhantes carreiras aí pela frente, podem ter suas vidas totalmente transformadas com a chegada de uma guerra na Europa. Por fim, na União Soviética, agora que é uma ditadura comunista comandada pelo Stalin, o jovem Volodya trabalha para o serviço de inteligência do Exército Vermelho e ele precisa obter informações sobre o governo alemão e descobrir se o nazismo é ou não uma ameaça aos interesses comunistas. Então esse é o panorama, né, que o Ken Follett traz para a gente logo nos primeiros capítulos. E a partir daí a trama vai se desenvolvendo num ritmo assim, bastante ágil e muitas vezes tenso. O livro tem quase 900 páginas e apesar disso é quase impossível ficar entediado lendo Inverno no Mundo. E mesmo ele narrando um período tão conturbado, o Follett consegue casar muito bem os seus personagens fictícios com os eventos reais. E mesmo o leitor que não tenha muito conhecimento dos fatos históricos consegue acompanhar bem a trama do livro. A atuação dos personagens fictícios nesses eventos reais é tão bem feita que nos aproxima dos fatos históricos de uma forma que mesmo sabendo o que vai acontecer, porque são fatos reais, né? A gente fica preso nas páginas e acaba torcendo pelas ações dos personagens, mesmo sabendo que elas não vão dar certo. A história aqui também é mais impactante do que no primeiro volume. Como um colega do grupo de leitura colocou, esse volume tem um senso de urgência que o primeiro não tinha. E o que não falta nesse livro são momentos dolorosos. O autor não poupou nada aí nas suas descrições. Descrições assim, nuas, né? Assustadoramente cruas da realidade. Mesmo ele não sendo tão explícito na violência, ele consegue passar bastante, com bastante maestria, o horror de algumas situações, especialmente duas delas aqui bem pesadas, uma envolvendo crianças deficientes e outra após a entrada dos soldados soviéticos em Berlim. E é claro que um livro abordando um período tão movimentado da história, ainda mais dessa forma, né, com várias famílias nos quatro cantos do mundo, o autor teve que fazer as suas escolhas. E a opção do Follett, entre as várias possíveis, foi abordar pontos de vista novos, mostrando a guerra por outro ângulo, mais pelos bastidores políticos do que pelas batalhas em si, coisas já mostradas em vários outros livros, inclusive narrando aqui episódios pouco conhecidos. Por exemplo, em vez de focar nos campos de concentração, que já aparecem em inúmeras obras, ele fala dos pelotões de extermínio que atuaram no leste europeu, algo que é muito pouco citado em outras obras. Aliás, para quem quiser conhecer uma outra obra magnífica que também mostra alguns eventos, alguns ângulos menos conhecidos dos acontecimentos da Segunda Guerra, eu recomendo um outro calhamaço, As Benevolentes, do Jonathan Little, mas é preciso estômago para ler esse livro. Já tem vídeo sobre ele aqui no canal, tenha uma olhada lá. E logicamente, por isso, muitos temas e acontecimentos da Segunda Guerra ficaram de fora, ou foram apenas levemente mencionados. Por exemplo, o Holocausto e o ataque com as bombas atômicas no Japão. Em compensação, outros eventos são mostrados assim de forma magistral. Um deles é o ataque a Pearl Harbor. E também uma outra situação que eu não conhecia, que foi toda a pesquisa e o desenvolvimento da primeira bomba atômica. E as negociações em torno da criação da ONU também são um aspecto bem interessante retratado aqui e que a gente não tem muito conhecimento. Uma outra crítica a esse livro seria que ele é muito focado na Europa, né? Como se o restante do mundo não fosse importante ou sequer existisse. Mas é como eu falei, né? Como toda escolha, é impossível agradar a todo mundo. Então a gente tem que se contentar com as escolhas que o Ken Follett fez. Até porque se ele fosse falar sobre tudo, né, seria uma enciclopédia e não um livro.
Um outro detalhe bem comum no livro é a presença de cenas aí bem picantes e que são colocadas também de forma bem direta, encaixadas na história. Mas, minha opinião, tá? Eu achei de forma desnecessariamente explícita. Não chegam a ser excessivas, né? Aparecem aqui e ali. Para quem não gosta, dá para pular sem problema, porque são cenas curtas, mas eu achei um pouco desnecessárias na história. Uma das coisas mais bacanas desse livro é acompanhar o desenvolvimento e a transformação dos personagens. Enquanto alguns começam e terminam o livro da mesma forma, outros sofrem mudanças completas ao longo da narrativa. E à medida que suas vidas vão sendo impactadas pelos acontecimentos, né? Entre os personagens, eu destacaria aqui o Lloyd, que é um jovem inglês idealista. Ele vê na carreira política a oportunidade de lutar contra as injustiças sociais. E o Volodya, que é um russo que, apesar de sua situação privilegiada, né, ele é pertencente ali à classe alta do comunismo, ao longo do livro ele começa a questionar o regime soviético. Entre as mulheres, os destaques vão para Daisy e para Carla. A primeira começa a história como uma socialite americana deslumbrada, que aos poucos vai percebendo a cruel realidade do mundo, e a Carla, que é a guerreira da história, passa por situações tenebrosas, é uma personagem assim, muito forte e inesquecível. O que não falta nesse livro, como eu falei, são situações e momentos bastante angustiantes e tensos. Desde pequenas situaçõezinhas ali particulares aos grandes acontecimentos históricos, esse livro consegue nos emocionar com um relato bem direto das mais diversas formas de privação de direitos do ser humano. Então a gente tem aqui fome, miséria, dor, angústia, preconceito, mas também temos algumas coisas boas, né? As maneiras sutis de resistência à opressão, perseverança, esperança na vida, busca pela liberdade. Então é um livro assim bem abrangente, né? Bem interessante, que consegue manter o interesse do leitor. O livro encerra com o início da divisão que levaria o mundo à Guerra Fria, e é emocionante ver os Estados Unidos e a Grã-Bretanha unindo esforços para abastecer a parte oriental de Berlim, que estava bloqueada pelos comunistas, para evitar que os berlinenses morressem de fome. E da mesma forma que no primeiro volume, esse termina com várias crianças que darão continuidade à história, né, até o fim do século, passando aí pela Guerra Fria, a luta pelos direitos civis nos Estados Unidos, as greves no governo da Margaret Thatcher, as guerras do Vietnã, do Afeganistão. Enfim, o Follett ainda tem muita história para contar e, mais uma vez, deixa tudo muito bem encaminhado para mais uma geração dessas famílias. Enfim, Inverno no Mundo é uma ótima dica de leitura, não apenas para quem quer conhecer melhor os acontecimentos mundiais durante a Segunda Guerra, mas também para quem apenas quer curtir uma história emocionante e muito bem desenvolvida. E agora, nos meses de novembro e dezembro, nós leremos aqui o terceiro volume, Eternidade por um Fio. Se por acaso alguém já leu os dois primeiros e quiser nos acompanhar nessa leitura, o link do grupo no Telegram vai estar na caixa de descrição e também os links para a compra dos livros através da Amazon. E para quem ainda não sabe, entrando no site da Amazon e comprando qualquer produto, não apenas livros, usando esses links que eu deixo, eu recebo uma pequena comissão que é repassada por uma instituição de assistência social. Então é uma boa forma de você também ajudar sem gastar nada mais nas suas compras. E eu também quero saber a opinião de quem já leu ou pretende ler esse livro, essa saga. Então deixe seu comentário aí embaixo. Espero que tenham gostado de conhecer um pouco mais dessa obra. Se gostaram do vídeo, deixe sua curtida. Se estiver conhecendo o canal agora, não deixe de fazer a sua inscrição e ativar o sininho de notificações para continuar acompanhando o Livros e E-books. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.